vai tentar pegar de surpresa. Gohan tá na parte superior. Na escada ele não viu. Olha que eliminação perfeita agora do Gorbinho. Belo pixel por trás da parede, conseguindo pegar os jogadores. O Ti já vai jogando seu drone também de choque ali pra tentar identificar a posição dos jogadores. Temos ali double kill. Será que é triple? Triple kill do Gorbinho. Impressionante. Directo, lo manda a piso. Tiene solamente un jugador vivo. Es la Frost. Corvera tiene que definir al momento de defender con el Sedax. Se aproxima. ¡Pum! ¡Oh! ¡No te la creo! Barba Negra já tem no gerador, vai tentando fechar o pixel. Olha só que balaço do Robinho. Do Robinho conseguindo pegar mais um jogador. Double kill, será que vai pra triple? Triple kill! Belo trabalho, Gohan e Tati finalizam. Vai avançando, tem mais uma vez o Zig, vai tentar plantar. Gorbinho, a última esperança pra poder proteger. Novamente acaba sendo eliminado. Tem o Valverde ainda na frente, pode tentar pegar mais uma kill. PSK também, impressionante! Que balaço, double kill do Gorbinho! Conseguindo finalizar o round. Incrível a jogada! E a gente vai vendo então 3-2 no time da Salt. Que loucura de jogo, Retalha!